Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaça. Hoje um programa especial, entrevistando o prefeito de Porto Velho, Wildo Chaves, do PSDB. Prefeito, final de mandato, falta cinco meses aí para terminar o mandato. E ele vai falar um pouco das suas realizações, vai falar também das suas decepções no município como administrador. E a gente vai fazer um chamado geral de todas as suas obras no município de Porto Velho. Prefeito, tudo bem, prefeito? Olá, Fogaça, tudo bem? É um prazer enorme estar contigo mais uma vez, principalmente porque essa é uma grande oportunidade que nós temos de prestar contas para a população das nossas ações, do nosso mandato, enfim. Saudações aí a todos que nos assistem nesse momento. Mais uma vez, Fogaça, ainda é realmente um grande prazer e uma honra estar contigo, que é um dos grandes comunicadores desse estado. Relacionamento com a Câmara Municipal? Excelente também, excelente. Não tenho problema nenhum com a Câmara. Nós temos uma boa base que nos apoia de forma republicana. Nós temos alguns vereadores independentes e outros de oposição. Isso é natural em qualquer parlamento do mundo. Então, nós temos uma relação respeitosa e, sobretudo, harmoniosa e principalmente com foco no interesse público, no interesse da população. Às vezes nós discordamos em alguns pontos, mas isso faz parte da democracia. Mais uma pergunta, prefeito. É candidato à reeleição? Essa é a pergunta que todo mundo me faz todo dia. Alguém vai... A depender da família, não, Fogaça. Porque realmente é um cargo que drena todas as nossas energias. Não é fácil ser prefeito no Brasil, em especial uma cidade. Você sabe quantos quilômetros de estradas rurais nós temos para dar manutenção? Bastante, né? 7 mil quilômetros. O município de Porto Velho é maior que o estado de Sergipe, é maior que a Bélgica, é maior que o estado de Israel. E a demanda é de ponta a ponta, né? De ponta a ponta. Um município extremamente complexo. Com relação aos distritos, Fogaça, eles nunca foram tão bem atendidos. Para você ter uma ideia, Rio Pardo, nós instalamos os primeiros postes de iluminação pública. Ramal Morrinhos, enfim, toda a zona rural. Nova Califórnia, Vista Alegre, Extrema. Você não falou de uma das principais ações da sua administração, que foi a questão da iluminação pública. Sim. Que ela chegou em todos os distritos, né? Chegou em todos os distritos. Todos. Em todos os distritos, a Endura esteve presente, está presente. Nós mais do que dobramos o parque de iluminação pública de Porto Velho. No início da gestão, nós propusemos um aumento da COSIP e, com esse aumento, nós conseguimos fazer as entregas. Os políticos, de uma forma geral, eles têm um verdadeiro pavor de aumentar qualquer tipo de despesa. Eles acreditam que isso faz bem para a população. Não. O que faz bem é você ter uma iluminação pública de qualidade. Na campanha eleitoral, em 2016, eu via nos bairros de Porto Velho cidadão que pagava taxa de iluminação pública e ele colocava um refletor ligado no padrão dele para iluminar a rua. Ou seja, ele já pagava a taxa, não tinha e gastava mais com energia para iluminar a rua. Isso, eu não me conformava com aquilo. E hoje nós estamos com Porto Velho completamente iluminado. Pode ter algum ponto cego ainda, é possível, mas melhorou muito. E fomos além, iluminamos a BR-364, do Trevo do Roque até o Bairro Novo, do Trevo do Roque até da Campos Sales até a Universidade Federal, viaduto da Campos Sales, a prefeitura que iluminou, o viaduto da 3,5, a prefeitura que iluminou. Enfim, estamos fazendo a iluminação da ponte do Rio Madeira, é a prefeitura que está fazendo, enfim. Embora sejam obras do DENIT, mas nós temos um entendimento, nós temos um termo de cooperação com o DENIT que nos permite trazer essas benfeitorias para Porto Velho, que, sobretudo, além de conforto,
do conforto da população, melhora a segurança da população e nos ajuda a preservar vidas, principalmente no trânsito. Agricultura, nós temos tempo demais, vamos falar sobre agricultura. Fogaça, agricultura, há uns 2 ou 3 meses atrás, eu tomei uma xícara de café de um cafezal que nós ajudamos a plantar. Bandeirantes, em 2017, nós distribuímos 1 milhão e 600 mil mudas de café clonal. Este café já está produzindo e gerando emprego e renda no campo. No ano passado, nós fizemos um trabalho muito grande no Porteira Adentro. Nós temos o programa Procalcário. Nós beneficiamos mais de 3 mil hectares de pequenos proprietários rurais. O pessoal da agricultura familiar, que é quem realmente gera renda, faz a economia do município virar. Então nós estamos dando manutenção. Esse ano a meta é dar manutenção nos 7 mil quilômetros de estradas vicinais. Escavamos mais de 200 tanques de peixe, também para pequenos produtores rurais. A agricultura familiar é a base da nossa economia aqui em Porto Velho. Excetuando o setor público, hoje é a agricultura, é a pecuária, e eu entendo que este é o nosso principal caminho. Funcionário público, aumentos reais de salário, reajustamos os salários de algumas categorias, pagamos pela primeira vez na história o piso salarial da educação, que isso nunca tinha acontecido. As demandas são muito grandes, mas servidores recebendo rigorosamente em dia, antes, dentro do mês e não no quinto dia útil, enfim, com aumentos reais de salário, fizemos planos de aposentadoria incentivada, pagando à vista todas as verbas a que esses servidores teriam direito. Então, enfim, a questão de quem paga salário e de quem recebe sempre tem, cada um puxa de um lado. Quem paga acha que paga muito e quem recebe acha que recebe pouco. Então isso aí é constante. Mas aquilo que é possível... Eterna guerra, né? Nós temos a lei de responsabilidade fiscal que nós não podemos infringir. Nós temos que cumprir a legislação para que o município não venha a ser penalizado. Mas nós estamos valorizando, sim, os nossos servidores. Obrigado a você que nos acompanhou essa entrevista com o prefeito do Chaves. Agradeço ao prefeito por esse esclarecimento à nossa população porto-velhense. E faço voto, prefeito, aí que se não for candidato à reeleição, se for candidato à reeleição, boa sorte. Obrigado. Se não for candidato à reeleição, que seja bem-sucedido aí na sua vida familiar, com o netinho, né, que você fala tanto, e na sua vida empresarial. Abraço. Valeu. Abraço. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, população de Rondônia. Estou aqui para falar do programa Previna-se, o programa de distribuição de máscaras de tecido para toda a população do nosso estado de Rondônia. Esse programa de distribuição de máscaras que foram adquiridas pela Secretaria de Assistência Social estará sendo feito em parceria com a Emater, representando pelo nosso presidente aqui, Luciano, a entrega dessas máscaras, que agora nós estamos aqui, né, Luciano, com um caminhão cheio de máscara para fazer essa distribuição em todo o estado de Rondônia. Quantos representantes nós temos, Luciano, no nosso estado para entregar a nossa máscara lá na Emater? Nós temos 73 unidades e queremos aqui aproveitar o momento e parabenizar a secretária Luana, né, pelo excelente trabalho que vem fazendo à frente da Secretaria de Ação Social do nosso estado, né, no programa Previna-se. Né, você procure o nosso escritório local, a partir do dia 10 de agosto estaremos intensificando as nossas entregas, né, nas nossas 73 unidades. Nós temos os escritórios de Calama, Cabixi, de Machadinho, a Nova Califórnia, né, espalhado pelo nosso estado todinho. Então, mais uma vez, queremos parabenizar a secretária Luana, o nosso governador Coronel Marcos Rocha, fazendo mais uma ação de combate à pandemia do coronavírus. É o governo de Rondônia fazendo a diferença através do programa Previna-se.
Para mais informações, procure as nossas redes sociais da Assistência Social e da Emater, né, Luciano? Para que você possa ter toda a informação necessária sobre o programa e se prevenir durante essa pandemia. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. O Distrito de União Bandeirantes está recebendo uma das maiores obras de infraestrutura da região, a construção da Praça Central. Muitas crianças que moram na periferia que precisavam dessa praça. Eu vejo essas crianças brincando nessa rua, nessa estrada, nessa rua aqui, e agora vai ter um lugar para eles brincar, né? Vai ser muito importante para todos nós que moramos aqui ao redor. O governo de Rondônia avança e faz, ninguém fica para trás. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Quero falar um assunto que tem vários deputados já também apoiando, e eu penso que nós precisamos fazer uma comissão, deputados, e conversar novamente com o governador, que é sobre os médicos formados no exterior. Fiz uma reunião online com o governador Marcos Rocha, ele fez o compromisso de repassar essa missão ao Procurador-Geral do Estado, o senhor Juraci. Mas eu penso que esse é o momento de nós nos unirmos e ajudarmos a população do Estado de Rondônia, que carece de médicos, e nós temos aqui no Estado muitos médicos formados no exterior, com ótima formação, e estão com dificuldades para fazer o Revalida, porque já faz anos que não tem o Revalida. Mesmo que seja de forma temporária, enquanto permanecer a pandemia, mas é uma mão de obra que pode ser muito bem aproveitada. Ressaltando aqui a todos os médicos que têm os CRMs, não estão aqui desqualificando quem já está trabalhando regularmente, que inclusive são heróis que estão à frente dessa pandemia. Mas nesse momento de pandemia, é hora de usarmos todas as nossas forças, inclusive os médicos formados no exterior. Em todo o país, são mais de 15 mil médicos formados no exterior e que não estão podendo trabalhar porque não têm o CRM. E nós já temos aqui em nosso país os mais médicos, que são médicos formados no exterior e que atuam por um determinado tempo, mesmo sem o CRM. Tem alguns estados que já avançaram nessa questão. Eu penso que é importante essa união legislativa e executivo encontrarmos uma saída. Conto com o apoio de todos. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Vou pedir aqui para a Adriane resumir um minuto a situação atual do Lar do Bebê e as reformas que vão ser executadas lá. Bom dia a todos. A reforma do Lar do Bebê, que é uma unidade vinculada à CEMAF, Secretaria Municipal de Assistência Social e da Família, que apoia crianças de 0 a 7 anos em virtude de situações de violação de direito. Então, é um marco importante de gestão, reforma da cidade própria, porque possibilita a referência, né, e investimento público nos equipamentos que atendem a população, promovendo e garantindo direitos. É uma reforma no valor de R$ 197 mil, pertence ao Serviço de Proteção Social Especial da CEMASP, então é um momento de grande importância, né,
para nós na campo da política de assistência social. Vamos lá, coletivo. Bom, além do Lar do Bebê, nós temos 7 unidades de saúde que serão reformadas. Eu vou passar aqui a palavra para o nosso assessor Garçom, que é autor das emendas para a realização dessas obras aqui que nós estamos lançando hoje. Na verdade, nós vamos assinar a ordem de serviço para o início imediato dessas obras. Bom dia a todos. Quero, em primeiro lugar, para cumprimentar o prefeito Vitor Chagas, em virtude da agilidade que tem dado para fazer com que esses projetos das emendas parlamentares aconteçam. Quantos foram os recursos que voltaram de Brasília em gestões anteriores, em virtude da falta de compromisso de gestões? E noto que as emendas, tanto de bancada federal, o qual eu estive presente em Brasília no exercício anterior, esta maior, de 132 milhões, que foi aprovada e já está sendo executada, praticamente 92 milhões, foram ações concretas da Prefeitura, através da determinação do Prefeito Hildo, para acontecer. E eu, atendendo a solicitação da comunidade, principalmente da gestão, apresentei diversas emendas parlamentares para fazer a revitalização e reforma das unidades de saúde de Porto Velho. Entre estas, que serão feitas, está também ali o nosso, que não é da unidade de saúde, mas é o Centro de Convivência do Idoso, que a licitação vai ser dia 4, a cobertura da piscina e também a melhoria da cozinha. Mas falando na saúde, hoje está sendo autorizado as primeiras 6 ordens de serviço. São diversas unidades, são 7, né, prefeito? 7. 5 na capital e 2 nos distritos. 5 na capital e 2 nos distritos. Todas essas reformas são emendas que apresentei nos exercícios anteriores e, graças a Deus, hoje nós não estamos aqui apresentando a emenda, nós estamos apresentando aqui hoje a ordem de serviços. Por isso, prefeito, muito obrigado pelo seu empenho, parabéns pelo seu trabalho. Espero em Deus que a gente possa ver em breve essa revitalização dessas unidades entregue à população. Bom, inicialmente o nosso agradecimento em nome da população de Porto Velho, deputado Garçom, mesmo por hora fora do mandato, mas fazendo a diferença na gestão da capital, em especial com relação às nossas unidades de saúde. As unidades de saúde de Porto Velho, todas elas, foram muito mal construídas. Em todas, nós enfrentamos problemas de rede elétrica, enfim, problemas de toda a natureza. Estão elaborados projetos, e a imensa maioria já com recurso assegurado, para praticamente todas as nossas unidades de saúde. São reformas importantes que vão trazer mais conforto para a população. São 7 unidades básicas de saúde nesta leva, neste momento, fora, além do Lar do Bebê, e, como bem lembrado, o Centro de Convivência do Idoso também, a cobertura da piscina lá. São 5 aqui na capital, são elas, e nos distritos, Nova Califórnia e Abudan, então 2 nos distritos, Nova Califórnia e Abudan, e a unidade básica de saúde do bairro Aponiã, do bairro Ronaldo Aragão, bairro Socialista, bairro Hamilton Gondim, UBS, e também o Hernandes Índio, ali na zona leste da capital. As demais unidades, as UPAs, a Adelaide, etc., nós concluímos todos esses projetos. Maternidade também vai ser contemplada em breve. Nós esperamos estar passando dando o start
dessas obras. Nós seguramos um pouco também nesse momento aqui por conta da pandemia. Então, nós não temos como, lá na Adelaide, na UPA Leste e Sul, entrar nesse momento, parece que a coisa está se acalmando um pouco, com reformas, um momento onde nós estávamos com todas as unidades lotadas, enfim, então isso complica um pouco, mas os projetos todos estão... O que é isso? Hoje, hoje. Então, isso aqui. Então, é realmente aqui. Apunian, Ronaldo Aragão, socialista, Milton Bondim, Nova Califórnia e Abunã. Então, assinamos hoje essas ordens. E na sequência vem Morrinhos, Palmares, UPA Leste, Maternidade, São Sebastião, Pedacinho de Chão. Isso aqui, os processos estão praticamente prontos. E ainda com o processo em elaboração, Ana Adelaide, sem socialista, socialista já está aqui, tá, por engano. É outro socialista. Socialista. União Bandeirantes, Três Marias, Manuel Murilo Matos, Calama, Lacen, Sé e Vila Princesa. Então isso aqui é o que vai vir na sequência. É basicamente isso, senhores. Há muitos anos que essas reformas são aguardadas, sem se falar, quando eu falo das dificuldades e da qualidade das obras, secretário, eu cito como exemplo a compra de diversas autoclaves para esterilização de materiais e que, se ligasse a autoclave, a rede elétrica caía. Então, essa parte elétrica, a Indu, com a parceria da Indu, nós já resolvemos praticamente todos esses problemas. Enfim, ao final dessas reformas aí, nós vamos estar repaginando praticamente as nossas principais unidades de saúde. É isso, pessoal. Eu já vi, secretária. Quer falar alguma coisa? Okay. Fala, Caldeira. Essas reformas, vou falar especificamente em um local, o Hernandes Vinto, por exemplo. Está nesse pacote, né? Quando São Pedro dá um espirro, alaga tudo, ninguém aguenta, força. Enfim, essa reforma vai mexer na estrutura, porque os servidores que estão lá, muito bem, inclusive do Hernandes Vinto, dizem que aquele local já não serve mais como um posto de saúde lá. Toda chuva, qualquer problema assim, alaga. Aí é outra coisa. Nós vamos fazer a reforma, a parte de obras civis da reforma, e isso é um problema na rua. É muito boa a tua lembrança, e em paralelo eu vou determinar, já deixa isso aí anotado, Santana, para que a CEMUSB faça, CEMUSB, CEMOB, veja qual é o problema. Claro, nós temos vários pontos da cidade que tem drenagem, mas dependendo do volume d'água, como ano passado, em janeiro do ano passado, dia 4, 5 de janeiro, choveu em 3 horas, quase 50% do que era previsto para chover o mês inteiro. Aí não tem drenagem que resolva. E alagou por isso. Não, também, mas assim, vamos verificar se for, né, se for qualquer chuvinha tiver alagando, é porque está errado. Então, às vezes é uma galeria entupida e tal, mas assim, obrigado pela lembrança, que nós vamos verificar essa questão também, Caldeira. Show. Vamos passar então para a assinatura, prefeito. Ok. Começar pelo lado bebê. Seu ordem de serviço para a reforma do lar do bebê. A primeira folha. Agora, gente, para chegar no ponto desse é um parto, viu?
É um parto a fósseis. Arrumar o dinheiro, aí fazer o projeto. Aí aprovar o projeto no Ministério. Sorry. Aprovar o projeto no Ministério, aí é outro parto. Aí foi Adulto Bonzinho. Essa aí é qual? Ronaldo Aragão. Aqui, Abunã. Lá no Distrito? Distrito de Abunã. Essa é uma ambulância nova lá, você mandou. Também. Saúde da Família, Socialista. Próxima, né? É. Então, depois indo atrás. É. Aí semana que vem a gente já dá essa ordem de serviço. Essa aqui, né? Morrinhos. Isso. Os distritos, né? Uhum. Palmares e Upa Leste. O Upa Leste tá quase. Morrinho e Palmares estão juntos. Não tem nada para o Jonas Arque, não. Morrinho. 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 Morrinhos. Projeto Morrinho. Aí, sem processos concluídos ainda. Ana Adelaide, sem, Socialista, Bandeirantes, Três Marias, Manuel Amorim, Calama, Lacen, Sé e Vila Princesa. Isso aqui está em elaboração ainda. Esses outros aqui, Morrinho, Palmares. Tudo sai esse ano. Nós já estamos com os recursos assegurados através destas emendas. Então, aí aqui é só uma questão de processo. Então, todos serão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hoje. Aí na sequência, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa semana. Na 13. Semana que vem. E aí, mais outras 10. Então vão ser 23 unidades de saúde ao final, totalmente revitalizadas. Também na assistência nós teremos os CREAS e a reforma do CCI. Os CRAS. CREAS. CREAS. CREAS também esse ano. Para mim, CREAS era só um Conselho Regional de Engenharia. Não, eu tenho referência da assistência especializada. Exato. Então repita, por favor. Nós teremos também esse ano a reforma. Nós teremos também esse ano a reforma dos CREAS, que são os centros de referência especializados da assistência social, que atendem nós teremos também esse ano, no âmbito da assistência, a reforma dos CREAS, que são centros de referência especializados na assistência social, que atendem a crianças, adolescentes, mulheres e idosos vítimas de violência. E também, como já foi dito, a reforma do Centro de Convivência do Idoso, Unidade Portugal. Então, todas também ainda este ano. Perfeito, senhores. Fica. Agora é fica. Coletivo. É, SICA também. Eles não querem gravar o som. Tá. Ok, então terminou, né? Ninguém vai ter nenhuma pergunta, não. Se tiver pergunta. Tem. Tem? É, eu não sei se foi falado, mas eu queria perguntar em torno de quanto ficou a ferramenta, né, que vai ser destinada à reforma desses. Olha, não tenho o valor exato aqui desta parte, mas deve ficar em torno dos 800 mil reais a 1 milhão, mais ou menos, todas elas. Todas. Tem prazo para terra? Olha, vai ser rápido, porque não tem mais, não tem, a gente está dando ordem de serviço, é só as empresas que ganharam já começar a trabalhar. Deixa eu dar uma complementação. Só para fazer uma complementação, essas emendas que foram destinadas chegam em torno, em todas, para de 5 milhões. Conforme vai dando a ordem de serviço, vai, agora, nesse momento agora, dar 1 milhão e pouco, prefeito. É. Só o Hamilton Gondim dá quase 1 milhão. Hã? Só o Hamilton Gondim dá quase 1 milhão. A quase 1 milhão. Só o Hamilton Gondim dá quase 1 milhão. Rafael da Silva, é uma emenda nossa, 1 milhão e 700 mil, um exemplo. Pode falar. Alguém? Em relação, prefeito, você falou que ao final 23 unidades todas serão revitalizadas. Esses 5 milhões falados
17, desde o primeiro momento? Não, não, não. Isso engloba essas outras. É, eu só tiraria desse processo, desse valor, que também não está aqui, mas está tramitando também, a reforma da maternidade. Então, a maternidade, só a maternidade, são 5 milhões. Mas aí está fora desta conta aqui. As UPAs dá em torno de quase 2 milhões cada um, 1.800. Vai passar, na verdade, o valor está errado. Isso vai ficar próximo aí de uns 10 milhões, mais ou menos, isso aí. Sim. Prefeito, existe uma unidade do Padre Maria? Está aqui no pacote. Isso, ela nunca foi inaugurada. Ela está nesse pacote, ele da Rua Daniela, próxima a Benedito, não sei se... Ela está na Gevisa já fizemos o projeto, está para aprovação da Gevisa e ela vai ser licitada ainda esse ano. Assim que chegar, que tiver Corpo de Bombeiros, Gevisa, as autorizações, vai para a licitação. Okay. Três Marias. Mas vai sair também esse ano, Deus quiser. Miranda, aproveitando o pessoal da toda a imprensa aqui, você poderia fazer um resumozinho, uma panorâmica da nossa crise sanitária? Bom, nós estamos lidando com o Covid e assim, ampliamos muito o atendimento. Nós temos hoje o call center do SEM, Manuel Amorim, que eram unidades que foram adaptadas para atendimento específico do Covid. Ampliamos o atendimento em todas as UPAs, ampliamos o número de leitos, chegamos a 70 leitos. São leitos de observação que os pacientes acabam ficando internados 2, 3 dias em cada UPA, né, até que ele possa ir para os hospitais. Iniciamos uma força-tarefa de Covid zero, atendimento em todos os bairros onde tem um grande número de contaminação e número de pessoas infectadas, para que a gente segure essa disseminação e trate as pessoas que estão precisando, para elas não se agravarem. Então nós fizemos semana passada na Funian, hoje nós fizemos lá na escola JK, né, no Agenor de Carvalho, iremos para o Socialista semana que vem, que é o terceiro bairro com o maior número de casos. A gente está indo obedecendo critérios epidemiológicos de conforme a doença está no município de Porto Velho. Com isso, a prefeitura, a gente tem se focado muito no Covid, porque não dá para fazer as duas coisas, a gente não pode misturar muitos pacientes. Mas nós não paramos os atendimentos normais, as unidades básicas continuam com todos os atendimentos, pré-natal. O Centro da Mulher, agora agosto, ele volta a atender. Gestação de alto risco, ginecologia, a gente não vai deixar os programas desassistidos. Hipertensão, diabetes, todos os programas. E a gente vai começar a voltar também, a partir de setembro, todas as especialidades. De forma que a gente possa cuidar do Covid, mas também não deixar nenhuma das outras áreas sem assistência, tá? Então, a gente está trabalhando muito para chegar nesse equilíbrio. As nossas UPAs diminuíram um pouco o atendimento, mas os casos continuam. Então, se os casos continuam, significa que os nossos cuidados têm que continuar. A gente conta muito com vocês para, junto à população, continuar pedindo que a população não atenda. Passada, mais de 200 foram medicados. Vamos só fazer um quadro. O atende 300, 400 pessoas, é com consulta médica. A Prefeitura de Porto Velho, nosso protocolo, não permite a distribuição de medicamentos de forma indiscriminada. Nós temos todos os medicamentos, a ivermectina, a azitromicina, a cloroquina. Inclusive chegou hoje mais. E os outros mais, todos, né, prefeito? Todos os demais. Então o paciente passa pela consulta médica, nós estamos indo ao encontro da população. Boa parte da população não tem como se locomover, não tem carro, não tem moto, etc. Então por isso que nós estamos indo aos bairros. Nós não iremos adotar a estratégia do tal do drive-thru. Nós não concordamos com essa estratégia, porque ela só beneficia quem tem carro e quem tem moto. Transporte coletivo em crise, apenas 18 ônibus rodando na cidade. Enfim, por isso que nós estamos indo nos bairros, indo ao encontro da população e principalmente nos bairros onde há um percentual de infecção mais significativo. Nós temos esse mapeamento, isso faz parte do trabalho da nossa vigilância.
o mapeamento aonde existe maior, o número maior de infectados. E nós estamos indo ao encontro deles e distribuindo não, entregando após prescrição médica esses medicamentos para o enfrentamento, para o ataque precoce da Covid-19. Prefeito, hoje dando ordem de serviço para algumas unidades de saúde de Porto Velho. Qual a importância? Bom, são 7 unidades, 2 nos distritos, Abunã e Nova Califórnia, e 5 aqui em Porto Velho. Ordem de serviço assinada, as obras devem começar rapidamente, aí as empresas já estão autorizadas a se mobilizar e começar os trabalhos. Na sequência, Fogaça, eu acredito que a semana que vem ou na próxima, na outra, nós vamos assinar mais outro lote de ordens de serviço e a ideia é, até o final do ano, revitalizar aproximadamente 23 unidades de saúde na capital. Esses recursos são recursos? São recursos provenientes de emenda parlamentar, de autoria do ex-deputado federal Lindomar Garçon, emendas destinadas a Porto Velho ainda na legislatura anterior. E é muito importante esse trabalho de articulação, o prefeito tem que fazer essa articulação com todos os deputados, senadores, para trazer recursos para Porto Velho. Porto Velho, simples, somente com a sua arrecadação, não conseguiria fazer estas entregas que a população tanto precisa. Deputado Garçon, hoje o prefeito está dando ordem de serviço para 7 unidades de saúde no município de Porto Velho. Articulação sua em Brasília. Como que foi esse trabalho? Fogaça, primeiro eu quero aqui fazer uma observação em relação às gestões anteriores. 3 mandatos de deputado federal, nunca vimos um prefeito correr atrás do recurso em Brasília, independente do parlamentar, e quando chegar aqui, fazer a execução dele. Você sempre via reclamação, mas não tinha ação. E o prefeito Wilton Chaves fez essa diferença, é por isso que nós colocamos recurso. O parlamentar federal, o senador, o deputado ou o estadual, não coloca recurso em município onde sabe que vai perder, que vai voltar. Então hoje, eu como ex-parlamentar, vendo essas execuções acontecer aqui na área da saúde e nas ruas de Porto Velho, que se transformou num canteiro de obras, foi porque ele, além da execução própria da prefeitura, ele está buscando executar as ações diretas que vêm das emendas federais. Por isso eu quero aqui dizer ao prefeito Wilton Chaves, que está aqui ao meu lado, que eu sou uma testemunha viva do que está acontecendo com Porto Velho. É porque ele capta recursos, tanto para aqui, para a capital urbana, e tanto também para a área rural. Agora, em relação às emendas, foi um pedido da população, da esposa dele, a doutora Ieda Chaves. Ela diz: Garçonzinho, ajuda no que você puder a saúde de Porto Velho. Esse homem tem uma mulher divina, de Deus. Ela preocupa com os animais, ela preocupa, em primeiro lugar, com as pessoas, né? E, inclusive, até um centro de atendimento aos animais que estão em tempo de pandemia, que está aí nas ruas, que muitas pessoas pensam que passam doenças, jogam. A doutora Ieda está buscando caminhos para ajudar também. O centro de referência do idoso, que vai ter cobertura da piscina, que vai ter reforma da cozinha, tudo isso é uma ação conjunta do Dr. Hildo e da sua esposa. Eu, como parlamentar, vendo que eles executam mesmo, eu coloquei as emendas. Então, hoje a alegria é, o prefeito Hildo Chaves está assinando as primeiras ordens de serviço de mais de 7 unidades hoje para começar a levar a saúde à comunidade que mais precisa, ao povo que verdadeiramente precisa. Antes, prefeito, as pessoas tinham que vir ao poder público buscar o serviço. Hoje o senhor está conseguindo levar lá na comunidade o serviço. É isso que nos alegra. Bom, nós destinamos mais de 9 milhões de reais para atender a área da saúde, tanto da cidade, tanto da área rural. Zona Leste, Zona Sul, Zona Norte, Centro, enfim, a Baixa Madeira. E agora nós estamos vendo estas obras saírem do papel. Eu, na condição de ex-deputado federal, estou hoje fora do mandato, mas estou vendo
as ações acontecer. E isso acontece com também iniciativa das lideranças. O vereador Fogaça, por exemplo, em Brasília, quando eu estava, ele foi lá e disse: preciso de algumas emendas para atender aí as áreas da saúde em Porto Velho. E atendi o seu pedido de providências e hoje ele está vendo o seu ofício daquele tempo aí sendo contemplado já com a ordem de serviço. Então, parabéns, Fogaça, parabéns a todos que esperam um serviço de qualidade, principalmente na área da saúde. Parabéns, garçom, parabéns, população de Porto Velho que vai receber esses recursos. Valeu, pessoal. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Eu acredito que nós temos sim a quem recorrer nesse sentido do Covid. Nós recebemos várias ligações dos próprios médicos para saber como nós estávamos de saúde, se os sintomas haviam amenizado, se estavam estáveis. Quando eu tive alta médica da Covid, que eu tive contato com meu filho, para mim foi um sentimento de libertação. Desde o meu primeiro dia na faculdade, eu sempre falei que eu iria estudar e um dia iria retornar para minha terra natal para salvar vidas. As entregas do governo federal no Norte não param. Também foram repassados mais de 5 bilhões e meio de reais para ajudar os estados e municípios a preservarem a vida de quem mora aqui. O cuidado do governo federal com o Norte continua. Acompanhe o que já foi enviado ao seu estado em saúde.gov.br. Ministério da Saúde. Governo Federal. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Alô, galera, você que trabalha com cultura, esse recadinho vai para você. Os artistas, as pessoas que trabalham com espaço cultural, nós precisamos do cadastramento de vocês. Estamos fazendo um mapeamento que ele vai até o dia 31. Recebemos um recurso federal, 18 milhões, pessoal, é isso mesmo. 18 milhões que recebemos para dar o apoio aos nossos artistas agora em plena pandemia. Mas para que isso aconteça, nós precisamos de você. Precisamos saber aonde você está para que esse recurso chegue até você. Então, agora o momento é de juntar as forças e falar: eu preciso desse recurso, e aí o governo do estado de Rondônia vai trabalhar, seja o céu, está trabalhando junto para que a gente possa chegar esse recurso mais rápido até você. Então, para que isso aconteça, até o dia 31, precisamos que você faça parte do mapeamento dos artistas do estado de Rondônia. Tamo junto. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Ah, tu que vai fazer o... tá ao vivo aqui, mas depois eu vou transmitir. Ah, tá. Cara, todo mundo me tremendo. Uma vitória. Fica aqui vencendo. Minha mãe venceu. Sabes que tu é de Deus. Vai dar certo. Minha mãe tá pegando alto agora. Vai dar certo. Jesus é bom. Quem me acompanha pelas redes sociais, depois de... Nossa senhora, tô me tremendo demais. Depois de 13 dias, quase 2 semanas, minha mãe em si tá recebendo alta. Ela foi internada com 70% do pulmão comprometido através dessa doença chamada Covid-19. Enfim, a expectativa aqui de ver ela sair dessa internação.
momento difícil para todos nós, a família, amigos, conhecidos, mas vai dar certo. Ansioso. Expectativa aqui. Tanta gente aí, todo mundo acompanha através de redes sociais, amigos, conhecidos. Momento difícil para todos, mas momento de vitória para todos também. Essa pandemia que tá devastou o mundo, toda localidade. E hoje estou aqui com meu sobrinho, meu irmão Donihon, para pegando a minha mãezinha, voltando para casa. Sei que sei que tem várias pessoas perdendo a vida no Brasil, no mundo, mas tá dando certo. Caramba, não tá saindo nada nas minhas palavras aqui. Provei tudo. Para de me tremer, cara. Meu Deus. Tá dando certo, tá dando certo. Máscara. Pra saída? Não, a gente vai ficar aqui agora. Ah, tá. Bora lá, uma saída aqui agora. Vamos ver aqui. Ney Cunha, rapaz,
tá vindo, gente. Ô Ney. Não, ele vai fazer outra filmagem ali. Então tá, gente, só pra avisar todos, vou fazer uma transmissão. Isso aqui não tá na página do jornal, tá no meu Facebook mesmo. Hoje, pra quem me acompanha nas redes sociais, esses dias foi muito difícil. Quase 2 semanas a minha mãe deu entrada aqui no hospital da Unimed com Covid-19. Ela entrou com 70% do comando comprometido. E enfim, o menino Jesus abençoou, ela saiu desse quadro. Tava muito perigoso ela ser entubada, mas a oração, a fé de todos, ela conseguiu se curar e conseguiu vencer. Estamos aqui na expectativa, vários profissionais médicos aqui. Esse momento é um momento muito importante, até para vocês, profissionais de saúde que trabalham nessa área aqui. Dona Maria das Graças, a sua família já foi curada do Covid. A senhora faz parte da assistência social aqui, né? Eu sou assistente social aqui do hospital. Eu percebi até pela... A sua voz já mudou um pouco, os olhos lagrimejou. Mas esse compartilhamento é bonito para todos, né? É, porque a Dona Maria das Graças, ela deu entrada aqui no hospital no dia 18 de julho. E hoje ela está com 13 dias de internação. Então, nós parabenizamos, né? E toda a equipe que participou desse restabelecimento da saúde da Dona Graça. Para nós é uma grande alegria que ela saia aqui assim, sabendo que foi bem acolhida, bem tratada e teve mesmo um bom tratamento. As outras pessoas que têm pessoas internadas aqui dentro, aqui, qual o recado a senhora passa para a família? Para as famílias é assim, sempre é um grande desafio, né, mas nós temos muitas histórias, grandes histórias aqui de superação, né, e todos creiam, acreditem e lutem. Eu faço esse papel para a sociedade, né, para que as pessoas só vão para a rua, só sai de casa se realmente for necessário, porque infelizmente hoje nós não temos vacina e a única prevenção é esse cuidado que nós temos que ter, né? Então que todos nós possamos ter essa consciência que nós estamos numa pandemia, nesse vírus não tem aquele remédio eficaz, né? E ainda tudo está em estudo. Então, nós possamos sempre ter muito cuidado com nossos familiares e a sociedade toda tem que ter esse propósito. Hoje tem muitos internados aqui? É, o hospital nós temos uma grande... Aqui, com Covid, aqui, da Unimed da Rio Madeira. Nossas UTIs estão com capacidade, né, assim, de ocupação, né, os leitos também, e resta as pessoas terem. Tá vendo ou não? Tá vendo, viu, gente? Segura aqui, né? Vou estar fazendo a página. Cadê a gente? Faz no nome, só botou aqui. Segura aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Segura aqui, ó. Segura aqui. E Arthur, tá quantos dias sem ver, por favor? A gente vai fazer um testinho pra ela, tá? Olá, tá vindo?
Mas já viu, já. Vai soltar nele. Deixa eu começar, faz todo mundo junto. Deixa eu começar todo junto, né? Olha aí, ó. Volte novamente.